Assembleia Legislativa promoveu em Imbituba um seminário de capacitação sobre a inclusão escolar de alunos com deficiência. O evento foi realizado na sede do Imbituba Atlético Clube. Participaram aproximadamente 300 profissionais da educação e representantes de entidades públicas e privadas. A programação incluiu duas palestras da psicopedagoga Luciana Dias Brites, que é especialista em educação especial e mestra e doutoranda em distúrbios do desenvolvimento. Quando a gente entende como o cérebro funciona, a gente consegue estabelecer melhores perspectivas de aprendizagem. Então, saber como o cérebro funciona ajuda muito a eu saber ensinar, e não é só para a educação inclusiva, para todas as crianças. E no caso da educação inclusiva, isso faz mais importante, porque cada transtorno tem a sua particularidade. E por isso é tão importante a gente entender a fundo como essas pessoas aprendem. No seminário, a palestrante apresentou estratégias clínicas que podem ser usadas no contexto escolar, além de ferramentas para melhor inclusão escolar dos alunos considerados atípicos. Para a palestrante, as melhores práticas inclusivas devem ser baseadas em pesquisa e na neurociência. Quando a gente fala em neurociência, todo dia aparecem coisas novas, estudos neurocientíficos mais elaborados. Por isso que capacitações como essa, né, trazem para a sala de aula, trazem para realmente quem está precisando informação de ponta, que cada dia está aparecendo mais coisa, e os professores que estão lá no meio dos alunos, que é realmente onde está acontecendo toda essa questão, toda a situação ensino-aprendizagem, é eles que precisam estar muito bem capacitados para que essa aprendizagem ocorra. A iniciativa de realizar o seminário foi da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência e da Escola do Legislativo, mantida pelo Parlamento catarinense. A nossa Comissão de Proteção dos Direitos da Pessoa com Deficiência, ela tem travado uma luta muito grande a favor da inclusão, levando, acima de tudo, informação de qualidade para as entidades, para as pessoas, para as famílias. E isso faz com que as pessoas discutam os caminhos, as melhores formas, mas sempre respeitando o direito de todos, apesar das suas dificuldades, das suas diferenças, poderem ter acesso a uma socialização, a serem alguém importante